Desse ponto, já veio a coisa simples. Ele segurou e me abraçou. Ele me pegou e me abraçou o olho. Abraçar é suicídio. Você dá olho, ponto do guardado, pontos do pescoço, que futuramente vocês vão entender melhor. Por enquanto, não gravar olho. Abraçou? Basicamente, é um suicídio. O que eu podia fazer daqui? Travou? Você pode fazer uma coisa complexa. Bateu, cotovelo, tirou no rosto, girou, passei, passo a perna, caí. Estou encaixado com ele, com o braço, num gigatano. Certo? Desse ponto, posso terminar aqui ou se não. Um cotovelo, posso bater, passo subir nos olhos dele, entrei, quebrei, meu pé passa, eu posso jogar a cara dele, para o outro lado, batendo, poder girar. Desse ponto, ele está preso. Aqui, liberei, bati. Desse ponto, já veio a coisa simples. Ele segurou e me abraçou. Ele me pegou e me abraçou o olho. Abraçar é suicídio. Você dá olho, ponto do guardado, pontos do pescoço, que futuramente vocês vão entender melhor. Por enquanto, não gravar olho. Abraçou? Basicamente, é um suicídio. O que eu podia fazer daqui? Travou? Você pode fazer uma coisa complexa. Bateu, cotovelo, tirou no rosto, girou, passei, passo a perna, caí. Estou encaixado com ele, com o braço, num gigatano. Certo? Desse ponto, posso terminar aqui ou se não. Um cotovelo, posso bater, passo subir nos olhos dele, entrei, quebrei, meu pé passa, eu posso jogar a cara dele. Para o outro lado, batendo, poder girar, desse ponto, está preso, entrar aqui, liberei, bati.